Olá, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Se você ainda não me conhece, eu sou a Márcia. Se você está voltando, muito obrigada por voltar. Hoje eu vou fazer um vídeo que eu já prometi faz tempo e só agora estou conseguindo postar aqui para vocês sobre as três fases, né? Ou as três etapas, três passos, como você preferir, é, para o processo de autoconhecimento, assim, no geral e especificamente para as nossas curas emocionais, né? Que são tão importantes no nosso processo de despertar de consciência. Afinal de contas, uh, como eu sempre falo aqui, e sempre recebo essa informação da espiritualidade, já desde criança, quando eu fazia minha evangelização infantil lá, né, bem pequenininha, é, eu nunca me esqueço dessa questão de que a nossa evolução, ela se dá em dois pilares, né, o moral e o intelectual. Então, uh, essa informação que eu vou trazer aqui para vocês hoje, ela é exatamente com base nesses dois pilares, né. É. Uh, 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 o moral, ou seja, de, do que eu uh, vivi, continuo vivendo, também da, das canalizações, né? Tem essa, essa fonte espiritual, e tão importante quanto a, a base teórica disso. Né? Quero aproveitar esse vídeo, inclusive, para chamar atenção. É assim, um alerta mesmo que a gente precisa ter para tudo na vida. Mas, em especial, falando de uh, curas emocionais aqui de repente o assunto uh, cura da criança interior e feridas emocionais começaram a né, se tornar assim um, um assunto mais recorrente nas leituras de tarô. Né? Eu assisto, às vezes as pessoas até mandam para mim alguns vídeos e falam mas isso aqui que a pessoa falou, eu achei que, não, que né, eu não entendi direito e tal. E infelizmente ou felizmente, eu acho que felizmente, porque de alguma forma isso causa pelo menos uma curiosidade nas pessoas. Mas muitas pessoas, extremamente jovens, inclusive, que assim, das duas, uma, né? Ou você é, estuda, ou você vive, né? Então é intelectual e moral. Ou você vive muitos anos. Então, você tem 80 anos de idade e teve uma vida aí repleta de experiências de todos os tipos, para você ter uma opinião assim formada realmente sobre relacionamentos, é, sobre, né, é, o que você viveu. Realmente de forma intensa e o que você aprendeu dessas lições, e aí você passa para as pessoas, ou você estuda sobre, né, em bases, assim, intelectuais fidedignas. O que eu venho percebendo é que, apesar das pessoas trazerem esse assunto de cura das feridas emocionais é, e cura da criança interior, é meio jogado, assim, para as pessoas. E aí é, não tem todo um embasamento, inclusive teórico, para. Falar as pessoas, olha, tal livro, veja isso em tal livro, ou eu, eu estudei, eu li, eu fiz esse curso que fala sobre isso, né? Você vê que são coisas jogadas, assim, do tipo, ah, tem aqui, ó, tem questões com o pai aqui, e assim, se vira. Daí automaticamente a pessoa já acha, né? Se você não dá uma indicação, não dá um caminho, o que, que acontece? A pessoa já fala, Deus me livre, mas eu nem conheci meu pai, eu já tenho trauma, eu não quero mexer nisso. Sem dar uma luz para a pessoa realmente né e explicar de forma mais profunda aquilo você pode aumentar aquele bloqueio tá então aqui é, é até um assim um alerta para quem tá assistindo e para quem tá fazendo as leituras de tarô, né assim é, cuidado com o que você fala é um assunto maravilhoso se vocês tiverem é, assim muda a vida da gente as curas emocionais e as curas da criança interior né? Mas, se você faz as leituras de tarô e você tem essa vontade de aprofundar mais nessa questão terapêutica do tarô, então estude para isso. Né? Tenha essa responsabilidade de falar do que você realmente sabe. Né? Então, não tem como a gente falar de curas emocionais, é, né, de feridas emocionais e. E cura de criança interior sem estudar filosofia, psicologia, né? Eu muito antes de tudo isso acontecer espiritual na minha vida, eu tenho um MBA de gestão de pessoas. Então, sim, já estudei muito comportamento humano e na época achava que era para trabalhar numa grande empresa. Mal sabia eu, né? Então, assim, sim, já estudei bastante psicologia, comportamento humano, né? É, então, assim. Sem fazer a menor ideia que um dia eu ia usar isso e continuar estudando. Eu faço um curso atrás do outro, estou sempre é, aqui falando com vocês. Então, assim, antes de qualquer informação, você que está ouvindo sobre o assunto, né? Ali numa leitura, no meio de uma leitura de tarô, alguém joga alguma coisa, é, busque mais. Né? Não se bloqueie, não deixe se bloquear. E você que trabalha com leituras, tenha essa responsabilidade. Né, de, de passar realmente assim algo que se for para passar meia-boca então nem passe porque às vezes é, aumenta muito e eu vou falar das fases aqui hoje das três fases assim você vai bloquear já a primeira fase ali daquela pessoa né porque é, vai tocar direto digamos assim numa ferida numa questão uh, que a pessoa não quer nem ouvir falar daquele pai ou daquela mãe sem dar uma um embasamento para ela ali de, um mínimo, né? Assim, todo mundo agora virou moda falar abandono rejeição. Nossa, tem uma tem um comportamento grande aqui de abandono. Aí a pessoa, eu não tenho nada disso, não imagino, não me sinto abandonada. Entende? Então assim, cuidado quando você escuta e quando você fala sobre, tá? Porque é algo que, infelizmente, ou eu falei, felizmente, se gera uma curiosidade da pessoa buscar mais, e infelizmente, porque sim, pode manter a pessoa longe de começar a olhar para isso, né? Porque o ego, ele já vai criar uma resistência bem grande ali, tá? Então, assim, antes de mais nada, eu queria falar isso, e queria aproveitar também é, para recomendar um canal. Uh, que eu acho bem bacana que eu descobri recentemente, inclusive ele usa um tarô, que eu achei a coisa mais fofa dos ursinhos carinhosos, eu perguntei, ele mora aqui na Alemanha, eu perguntei se, onde que ele tinha comprado, é o Guru Kalu, uh, e é muito legal, vou deixar aqui na descrição do vídeo o link é, ele eu me identifiquei muito assim, porque ele explica de uma forma bem bacana e ele indica, né, ele sempre fala para as pessoas, eu já li tal livro leia, né, buscar essa outra parte né, assim, que é muito importante, né, muito importante. Então, uh, o nosso processo de despertar de consciência, de evolução passa muito pela questão intelectual. Senão a espiritualidade não tinha mandado tantos espíritos geniais, né, é, estudar cada vez mais o comportamento humano, a nossa psique, é, não é muitas vezes não é só uma questão uh, mental, não é só tem toda uma questão química. Então é importante a gente é, às vezes quando se deparam certos bloqueios durante a nossa cura, de buscar outras fontes que possam nos clarear, né, para gente realmente é, não se sentir mal de repente por ter certos bloqueios, é autoconhecimento, né? E o autoconhecimento ele é extremamente profundo, tá, joia Então, se você gostar desse tipo de vídeo, desse show, deixa, deixa, tô gravando retrógrado, não tá fácil. Deixa seu like, comenta, compartilha, se inscreve. Tudo isso você sabe que ajuda a a mensagem, ia falar leitura também, né? A chegar a mais pessoas, tá joia? Então, assim, é, essa informação é com base um, em alguns estudos, né? É, sobre inteligência emocional. É, então, ele tem a, as vertentes, assim, mais, é, digamos, mais clássicas da psicologia. E a, eu acho bem bacana sempre mesclar, né? Eu gosto da, da parte do comportamento emocional, por exemplo, dos, por exemplo, tanto que o meu sempre preferido, a minha linha da psicologia preferida sempre foi Jung, que ele era o mais bruxão de todos, assim, né? Por causa da mãe dele e ele foi super, né, assim, ignorado, mal falado por conta disso, né, assim. É, gosto muito da antroposofia também e e Alice Borbo, né, que eu tô fazendo a formação que ela considera o espiritual, né? E o psíquico, assim, o psicológico, né? Então, é, são três fases, né? Tanto do processo de autoconhecimento quanto cada cura individual. Então, pensa que muitas vezes a gente tá, tem o macro e o micro, né? Então, a primeira fase seria a consciência. Então, eu posso tomar consciência de uma situação específica, de um comportamento, por exemplo, tóxico que eu tenho, e eu nunca percebi que eu tinha aquele padrão negativo num relacionamento. E dentro né, uh, dessa micro consciência, porque é em uma situação, um comportamento específico, uh, eu aumento o meu nível de consciência em relação ao todo. Então a gente sempre vai falar micro e macro, né? Uh, então, assim, a tomada da consciência. Então, digamos que, por exemplo, comigo, né? A vida inteira, eu vou sempre dar exemplos meus, porque é, eu posso. Enfim, falar à vontade sem, sem ferir a, a história de ninguém, né? É, sem incomodar, digamos assim, sem expor ninguém. Então, é, por exemplo, uh, quando eu comecei o meu processo de despertar, meu processo de autoconhecimento, uh, eu identifiquei, né? Principalmente por conta da, da questão da chama de gêmeos e tal, uh, eu identifiquei uh, esse ponto, Padrão, que na época eu ainda não sabia que se chamava, né? Assim, a questão da filha da rejeição e tudo, mas eu tomei consciência de que eu tinha esse padrão uh, de uma necessidade de ser amada, de me sentir amada, mas de não saber receber amor. Então eu sempre fazia muito pelas pessoas e, uh, de uma certa forma, tinha tanto medo de ser rejeitada que antes que isso acontecesse, quando eu percebia que a coisa não estava muito legal, eu já terminava antes que. É, alguém terminasse comigo porque eu não ia suportar a rejeição, né? É, e isso também tem muito uma questão de controle, né? Aí, então era como se eu quisesse sempre ter o controle ali da, da situação. É, então eu percebi que eu fazia isso, né? E o que que aconteceu? Eu escolhi por um tempo, tipo assim, vou trabalhar nisso, e, e é uma fuga também, também, depois descobri que é por conta fria da rejeição, que a gente meio que foge da de inclusive de se relacionar com outras pessoas a gente se isola digamos assim porque a gente uh, quando descobre um padrão quando a gente toma consciência infelizmente a primeira reação do nosso ego é, assim a gente tem que culpar alguém então se eu tomo a consciência que eu fazia isso eu não posso mais culpar as outras pessoas, então eu me culpo. E aí a questão da rejeição, da auto rejeição, ela é mais dolorosa ainda. Tipo, tá vendo por isso que nenhum relacionamento tá certo, tá vendo? Você não merece um amor de verdade, tá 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 e a gente se e a gente faz tudo aquilo com a gente, né? Então isso é a tomada de consciência, que é muito importante, porque a maioria de nós em muitas coisas que nós fazemos na nossa vida, a gente não tem essa consciência. Né, que daí já entra no macro de que nada é sobre o outro, é sempre sobre mim. Por pior que o outro me faça, né, a, a escolha do perdão, perdoar aquela situação, não é esquecer a situação, não é se reconciliar com a pessoa, por exemplo, né, é simplesmente você soltar aquilo que está doendo em você. Então, um, tipo, eu escolho, ok, eu fui traído uma vez e tal, mas eu escolho deixar isso para trás porque não quer dizer que eu fui traída dessa vez, que eu vou ser traída de novo, de novo, de novo. Então, eu escolho dar uma chance para o ser humano no geral e abrir o meu coração. Né? E eu perdoo essa situação, porque eu não quero mais ficar agarrada nessa dor, assim. E aí, a gente já vai falar das, né? O, da, já um gancho para a segunda parte que é a aceitação. Né? Então, primeiro eu tenho essa tomada de consciência que pode levar para uma autorrejeição no sentido assim, se é um padrão que eu tenho, que é tóxico. E é sempre sobre a gente, né? A consciência é ser sempre sobre. É, se eu, por exemplo, sempre sou atraída. aí eu descubro que eu tenho um padrão de atrair pessoas que nunca estão emocionalmente disponíveis, porque é o meu espelho. Eu também nunca estou emocionalmente disponível. É só pílulas difíceis de engolir essa fase da consciência. Por isso que o despertar de consciência macro é tão doloroso, tá entendendo? A noite escura da alma, por quê, né? eu começo a descobrir que dentro da minha unicidade existe dois eus, praticamente, né? É, na verdade, a psicologia diz que tem até três, né? Que é quem eu realmente sou, né? É, quem, assim... A, a, o eu sou mesmo, né? Quem eu realmente sou, as minhas crenças, o meu ego e quem eu mostro ser, né? Então, assim... É, tem essa galera aí dentro de mim e como é que eu lido com tudo isso para me alinhar em seguir a minha vida de acordo com esse eu sou né então a gente vai digamos assim tirando as máscaras né dessa persona uh, e desse falso self né então de como eu me apresento para as pessoas e essas crenças que na verdade foram construídas ao longo da minha vida e que não me pertencem né então assim é a fase mais desafiadora. Não vou usar aquela outra palavra com D que é para já não bloquear a coisa aqui, né? Mas quem está passando por isso, eu acredito que se você está assistindo esse vídeo, você está passando por isso. A gente sabe o quanto é desafiador, doloroso essa fase da tomada de consciência. Então, ela é a primeira fase. A segunda fase é a aceitação. Então, eu descobri lá que eu tinha esse padrão tóxico. Um, de se... Por que, que eu sempre terminava os relacionamentos e eu tinha essa dificuldade de receber, né, assim, e, e me tornava chata e, e pegajosa e desconfiada, né, em muitas coisas no meu relacion... nos meus relacionamentos? É... A aceitação. Aceitar que, assim, aquilo aconteceu exatamente como tinha que acontecer, eu passei pelas experiências que eu precisei passar. As pessoas que passaram pela minha vida eram exatamente as pessoas que precisavam passar para me mostrar aquilo, seja por vínculos kármicos uh, ou qualquer outro tipo de uh, relação de almas, ou não, e eu aceito que tudo aconteceu exatamente como tinha que acontecer e que eu não consigo mudar o passado, como já diria o Chico Xavier, mas eu consigo começar hoje de novo e fazer um novo futuro do zero. Então eu aceito que eu fiz o meu melhor, que todas as pessoas envolvidas ali fizeram o melhor possível delas dentro daquela situação. E eu aceito que é assim e que as pessoas eu posso trabalhar no meu, uh, no meu evoluir, na minha consciência, posso trabalhar nas minhas mudanças, mas eu tenho que aceitar que as outras pessoas podem não querer trabalhar nisso. E tá tudo bem. Então, essa fase é o aceitar. Né? Então, aceitar que uh, não são todos os meus ex que são culpados, né? Uh, não são assim. Eu não ficar me chicoteando por ter feito isso, falado aquilo, terminado no momento tal. Né? Porque eu fiz o meu possível ali. Eu tinha um outro nível de consciência. E essa pessoa que eu olho para trás e às vezes tenho vergonha dela. Foi a pessoa que eu precisei ser para eu chegar até aqui hoje. Entende? Então eu aceito. E aceito que, assim. É, pode ser que eu nunca mais tenha uma chance de consertar certas coisas com algumas pessoas. E as coisas são como elas são. Eu aceito que eu não tenho controle de mudar o passado e. Né, o meu passado e que eu não tenho controle nenhum sobre. O passado, o presente e o futuro de outras pessoas envolvidas, eu aceito simplesmente. Né? Então, é essa aceitação nesse uh, momento da aceitação. Geralmente é quando acontece o nosso soltar, né? Então por que, que eu solto? Porque é, eu solto um relacionamento que não deu certo e eu não fico esperando nenhum tipo de retorno. Eu solto a dor, eu solto uma maneira de pensar é, e eu consigo partir para o perdão, né? Porque eu aceito que eu não tenho controle, eu aceito que eu não posso mudar o que já foi feito, mas eu posso fazer melhor daqui para frente. E nesse processo também a gente começa a trabalhar é, é um grande primeiro passo para trabalhar o amor próprio. Então eu aceito que eu fiz errado. Segundo a minha consciência de hoje, mas eu não fiz. Né? No momento eu achava que era o certo. E eu preciso me perdoar por isso em primeiro lugar. Então é essa aceitação, mais uma vez, que pode ser de uma situação micro, mas que vai fazer com que você se torne uma pessoa mais tolerante na sua caminhada de alma. Então você começa a aceitar mais que a vida ela vai te trazer o que precisar no momento que precisar. Sem que você tenha controle de nada. E como você vai reagir para aquilo depende só de como você trabalhar em você. Então eu aceito que eu só posso trabalhar em mim. Não é só isso. Eu tenho essa aceitação. E a terceira fase, que é a fase da responsabilidade. Então eu tomei consciência, eu aceitei que é o que é e eu não consigo mudar. Nenhum dos fatores, porque já aconteceu. Qual é a minha parcela de responsabilidade nessa história e qual é a parcela do outro? Lembrando que eu já aceitei que eu não tenho nenhum controle sobre como o outro vai lidar com a responsabilidade dele nessa história. É, então, o que, que eu vou fazer aqui? Tomar a minha parte da responsabilidade. Então, assim, a ah, Márcia, mas a pessoa é, me batia. Né, assim então a primeira sei lá bateu uma vez e eu denunciei e fui embora ali naquele momento você já tomou a sua responsabilidade você já fez o que tinha que fazer e agora é você cuidar digamos assim desse trauma que ficou né agora a pessoa me bateu várias vezes aí além de fazer tomar essa responsabilidade de sair daquela situação eu tenho que entender o que dentro de mim, me fez permanecer, qual a ferida que eu tenho dentro de mim que me fez permanecer numa situação tão tóxica e abusiva e suportar aquilo, né? Por exemplo, só para não terminar um relacionamento. Então, qual é essa ferida? A da humilhação, né? Que eu tenho aí a máscara do masoquista, né? Ou é a da rejeição, o um medo de, de qualquer forma, eu preciso me sentir amada e, de repente, se o meu pai batia na minha mãe. Aquilo foi a forma que eu entendi que é amor, então assim, excesso de ciúmes e bater, a minha criança entendeu que a agressão ela é até uma forma de, de mostrar o quanto eu te amo, eu tenho tanto ciúmes de você que eu vou te mostrar, tem muitos relacionamentos que são dessa forma, né? porque a, a criança via a mãe apanhando e depois ela vai apanhar também e ela vai achar que aquilo faz parte de uma dinâmica amorosa conscientemente não, ela sabe que é errado, tanto que ela não conta para as outras pessoas que ela apanha, ou ela fala que bateu o rosto, não sei aonde, ela sabe, o ego dela de alguma forma tentando proteger o ego saudável, né? A parte saudável do ego sabe que violência é ruim, mas aquela aquele ego ferido, aquela criança interior não consegue sair daquela situação, que de alguma forma é um tipo de amor que eu conheço. Entende? Então, vai depender. A responsabilidade que você vai tomar vai depender muito do tamanho é, da situação. É a sua responsabilidade. Sendo ela grande, pequena, não tem problema. E o outro é o outro. A responsabilidade é do outro. Né? Então, por exemplo, assim, é, eu entrei numa dinâmica de azucrinar a vida do meu pai. Pai, você vai estar assistindo, né? Um beijo. Te amo, jovem. É, de azucrinar a vida do meu pai, e daí a terapeuta que acompanha né, a formação da Burbo cada workshop que você faz, você faz um trabalho escrito e depois faz a terapia em cima. Então, assim, você vai na ferida, cutuca, roda, <laughs> vira ela da vez. Aí a terapeuta vem e joga água com sal, assim, né? É, ela, eu falei, falei para ela dessa situação, que eu tava sofrendo muito com o meu pai lá, com os problemas de diabetes, e eu tava. Além dele já estar com problema, eu ficava brava com ele, porque eu queria que ele controlasse o diabetes, que ele não comesse isso, que eu fiquei atormentando a vida dele, mandona pra caramba, assim, né? A máscara do controlador forte, assim, né? É, e aí, porque ativou minha ferida da traição, que de alguma forma eu ligava para ele, ele falava que tudo que tava bem, cheguei no Brasil, não tava bem nada. Então, assim, mentiu pra mim, né? Tipo assim, é a criança ali. E por trás disso, né? Depois eu identifiquei. Por que ativa, né? O que que tá por trás do controle? O medo. Medo do quê? De perder meu pai. É aquela criança que, tipo assim, se perder, eu já perdi minha mãe, eu vou ficar sozinha. Então, o que que tem por trás do controle? O medo, muito medo. E o medo daquela criança ali, né? E aí ela foi repassando comigo essas três fases, né? Então, assim, você já tomou consciência que você, né? Não, que bom, então essa fase, beleza. Tomei a consciência que eu tava sendo chata, intrusiva, invasiva, enfim, né? Que eu não podia falar com ele do jeito que eu tava falando e tal. E aceitação. Eu falei, não, eu aceitei. Ela falou assim, não, não aceitou. Porque, assim, se você tivesse aceitado, você não estava voltando no mesmo comportamento assim. Então, se você tivesse aceitado que ele é como ele é, e ele gosta de comer certas coisas, e ele vai comer de vez em quando macarrão com batata. Agora ele não faz mais isso, mas eu, sei, eu dei esse exemplo para ela. E, assim, ele vai tomar insulina, mas ele vai comer macarrão com batata. São dois carboidratos. E a responsabilidade se é, ele tiver um pico sim se ele che se chegar no pior cenário sim ele vai arcar ele vai perder a vida e você vai a, né, a sua responsabilidade é de cuidar entender falar para essa criança que na verdade você não é uma criança mais e que ninguém na sua idade uh, morre se o pai não estiver vivo pensa minha cara Aí eu me debulhava eu meio eu chorava. <laughs> a criança chorava, né? Porque assim, entendeu? Tipo, então eu achei que eu já estava lá, uh, né? Na fase da responsabilidade. Não, eu não tinha nem aceitado ainda. Que ele vai comer o que ele quiser, que não tem condições de eu ficar vigiando ele o tempo todo. Entende? Eu tenho que aceitar que ele vai fazer o possível, né? Dentro dos 73 anos dele, de mudar a alimentação que ele puder. E, e tá dentro ali do que ele pode. Ele tá fazendo o melhor dele. E eu tenho que aceitar. E a minha responsabilidade é como filha de ajudar o que eu puder. Não é nem como filha, né? Como uh, meu pai acima de tudo é uma alma muito amiga. Então assim eu tô ali para ajudar, cuidar do que eu puder, sem cruzar essa linha do desrespeito de querer assim não vai de ficar enchendo o saco da pessoa, né? E a responsabilidade dele é com a saúde dele. Né? então assim se ele parte antes do tempo porque ele não cuidou desse corpo é, entendeu cada um com, com as suas responsabilidades né e, então assim esse exemplo para mim foi assim acho que um, do, um dos mais recentes para mim e que foi muito extremamente doloroso assim ela né, acabou comigo no bom sentido mas ficou muito claro como que às vezes a gente acha que tá ali já na responsabilidade a gente nem aceitou que a gente fica voltando. Sabe assim? A gente fica voltando, dá um passo para trás, dá um passo para trás, dá um passo para trás. Porque quando a gente conclui realmente assim um micro ciclo numa situação, a gente chega na parte da responsabilidade, você não fica mais olhando ali e, e tentando de alguma forma controlar o outro, controlar a situação. Entende? Então, eu, eu tomo a minha responsabilidade. E o que o outro tá fazendo é problema do outro só, você não, você não tenta interferir de forma nenhuma, nem direta, nem indireta, porque tem o um controlador, que é o um manipulador também, que a gente fica lá, é, por exemplo, agora eu não falo mais nada pro meu pai, mas aí ele vai comer, eu fico é... Pois é, né, você viu, você viu o pai, quem soube, quem morreu, o pai da fulana, super novo, né, coitado, tinha diabetes, assim, não cuidava, né, mas, mas também todo mundo vai na hora que precisa, né. Eu tô fazendo uma uma chantagem ali, né? Uma manipulação do tipo. Então, uh, de nenhuma forma eu tento interferir o como o outro está nessa situação. Tá? Então, assim, e essa também essa responsabilidade leva a um nível de consciência e de responsabilidade também muito maior em relação ao todo, ao coletivo, né? Porque eu entendo que sim, as minhas ações individuais são importantes, mas eu também não tenho como ficar, é, tipo assim, né? Igual como eu falei no início do vídeo, as pessoas vão continuar falando sobre certos assuntos de, de, assim, uma forma que não necessariamente esteja ajudando. A única coisa que eu posso fazer, a minha responsabilidade é alertar, por exemplo, a importância de buscar fontes uh, confiáveis, né? mas assim, eu não vou lá no canal da pessoa e vou deixar um comentário, olha, não, fala, não tem nada a ver isso que você falou, porque segundo Jung, não sei o que, não sei o que, olha, não porque a Liz Bourbon falou que não é nada disso que é filho da rejeição eu vou morrer louca, né, se eu ficar tentando fazer isso, claro que não né? então assim, a minha responsabilidade é alertar e acabou, tipo assim, se você gostou ok, se você ouviu ok, acabou entende assim, tipo, é isso né? É, então, assim, leva para essa consciência maior, inclusive da responsabilidade do coletivo. Né? Então, sim, as minhas ações têm efeito nas outras pessoas, mas não tem como, por exemplo, uh, eu faço a minha reciclagem né? é, e aí eu tô indo colocar o lixo lá e eu vejo o meu vizinho mais, jogando o lixo todo misturado. Então, assim, eu vou lá e vou brigar com o vizinho? Não, eu tô fazendo a minha parte é assim menos uma uma casa que está sabe assim que não está jogando o lixo todo misturado né minha responsabilidade comigo e com o todo né? se ele não está fazendo não vou brigar com ele porque é responsabilidade responsabilidade dele ele está no outro nível de consciência do todo e assim sim vai interferir digamos assim no meu ambiente geral de alguma forma vai mas a gente não tem como mudar tudo nem todos de jeito nenhum né então assim é, isso é, traz paz né é, traz mais tranquilidade eu não tento ficar brigando sabe assim é, eu eu o que eu por exemplo eu passo uma mensagem né no máximo assim um dia eu tô lá conversando com esse vizinho e falo nossa legal você viu que bonita aquelas lixeiras né? alguma uma coisa assim né ou tipo quer ajuda quer colocar aqui junto com o meu essa garrafa plástica tipo assim no máximo né sugerir e mais nada, você passa a mensagem ou você ali todo dia colocando você já é o exemplo para aquele vizinho quem sabe ele vai começar a né, tem lá as partes separadas, o lixo, quem sabe ele vai começar a achar interessante ele vai começar a prestar atenção no seu comportamento e, e vai tomar a consciência dele de que se você toma o seu tempo para separar o lixo, quem sabe ele podia tirar cinco minutinhos também para separar o dele entende? Então, é, isso é o máximo que a gente pode fazer né? então, e se ele continuar fazendo isso, não adianta, né? não adianta, tá, então, isso traz uma paz, traz uma tranquilidade, melhora os nossos relacionamentos, né, é, em todos os sentidos, e é claro que muito, cada micro passo desse pode levar meses, anos, para a gente mudar, né, então, eu posso até tomar consciência de que eu faço uma coisa, mas para aceitar 100%, assim, Vai ter muita resistência do meu ego ferido, das minhas crenças limitantes de aceitar 100%. Por exemplo, pais que às vezes não aceitam a homossexualidade dos filhos. Ele, não, mas eu aceitei. Traz o um namorado aqui em casa ou a namorada. E não, eu aceitei, eu aceitei. Mas tem ali um, sabe, um sentimento, digamos assim, que ele vai ficar ali, né? Tipo, ele, ele não demonstra mais para a pessoa, mas dentro dele ele vai lá, tipo. Né? Vai chorar no banho... Sabe assim... Que aquilo não é certo para ele... Porque tem crenças muito enraizadas... Então... Vocês né? entendem que assim... Dentro de cada fase... São pequenos passos... E isso assim... É o dia inteiro... Então não é... Nossa... Então eu tenho que pegar uma cura... Fazer os três passos... Não... Né? Isso é só para a gente ter uma ideia... De como que a gente realmente... Transforma situações inteiras dentro da gente... E transforma o nosso nível de consciência... Né? Então... Consciência, aceitação e responsabilidade. São esses três passos que é, fazem parte do nosso processo todos os dias. Não precisa ser leve, não precisa ser sofrido. Muitas vezes é, é uma delícia. Você, você toma consciência de uma coisa que você fala: Nossa, não acredito que eu fazia isso. Meu Deus, na hora você consegue aceitar ali que, tipo, não, não sei nem por que, que eu fazia isso. Nossa, era um negócio super inconsciente. Você já distribui a responsabilidade ali. E você tira um peso das suas costas, uma culpa gigantesca das suas costas. Então pode acontecer em fração de segundos ou pode acontecer em anos. Vai depender muito do como você já vem trabalhando a sua consciência no geral, né? O seu processo de autoconhecimento no geral. As primeiras tomadas de consciência são as mais dolorosas, depois é, a gente vai ficando cada vez mais flexível. Tá espero que tenha ajudado, espero que você tenha gostado. Deixe suas dúvidas aqui nos comentários, suas perguntas sobre esse tema. Pode me ajudar, inclusive, a fazer novos vídeos aqui para é, levar mais informações que possa ajudar vocês, tá bom? Um beijo até o próximo vídeo. Tchau, tchau.